24 horas com a Bíblia, também estudando o Salmo 119, que é o lindo Salmo, que exalta a Palavra de Deus, o maior capítulo da Palavra do Senhor. Vamos hoje do verso 65 ao verso de número 72. Trata com bondade o teu servo, Senhor, conforme a tua promessa. Ensina o bom senso e o conhecimento, pois confio em teus mandamentos. Antes de ser castigado, eu andava desviado, mas agora obedeço a tua palavra. Tu és bom, e o que fazes é bom. Ensina-me os teus decretos. Os arrogantes mancham o meu nome com mentiras, mas eu obedeço os teus preceitos de todo o coração. O coração deles é insensível. Eu, porém, tenho prazer na tua lei. Foi bom para mim ter sido castigado, para que aprendesse os teus decretos. Para mim vale mais a lei que decretaste do que milhares de peças de prata e ouro. Duas vezes nesse trecho, o salmista fala que antes de ser castigado, ele estava desviado, e depois ele diz, foi bom ser castigado, porque eu voltei meus caminhos para a palavra do Senhor. Muitas vezes, esse livro que é tão maravilhoso, ele nos fere e nos machuca. Não é para o nosso mal, é para o nosso bem. É como um médico que nos abre, que faz uma agressão, mas é para arrancar um tumor. Muitas vezes eu já fui confrontado pela Bíblia. Na verdade, todo dia, quando eu leio o texto sagrado, eu sou confrontado. Porque eu penso, meu Deus, tem um câncer que tem que ir embora. Muitas vezes Deus nos castiga, é para nos ver bem. Às vezes você está assim, tão irritado com o castigo de Deus, mas um dia, Davi pecou e Deus deu três opções a Davi. Ou você vai cair na mão dos inimigos, ou você vai cair na mão do povo, ou você vai cair nas minhas mãos. Disse Davi assim, eu prefiro cair nas mãos do Senhor do que nas mãos das pessoas. Apanhar de Deus, gente, não é ruim. O problema é apanhar dos outros, ou da gente mesmo. Então quando Deus nos bate, ou quando a palavra de Deus nos confronta, é para o nosso bem. Porque antes de ser castigado, eu andava desviado, mas agora eu vivo de acordo com a tua palavra. Se tivermos que apanhar, tivermos que sofrer um tempo na vida, para voltarmos nosso coração para o que diz esse livro, cara, o chinelo vai ser a coisa mais linda do mundo, porque vai sarar nosso coração. Que nesse dia, se eu e você estivermos precisando, que a gente tome uma chineladinha assim, para a gente acordar e a gente dizer, cara, eu tenho que voltar meus caminhos para a palavra do Senhor. É melhor apanhar um pouco de Deus do que apanhar da vida ou apanhar das pessoas. Que eu e você possamos viver esse dia para a glória do Senhor. E mesmo se a gente apanhar, continuarmos loucos por Jesus e loucos pela vida.